Muito bem, obrigado pela companhia, obrigado pela audiência de sempre. Vamos de Pulseira de Prata e as ocorrências policiais. Uma investigação da 2ª Delegacia de Polícia Civil, que contou com a ajuda do Setor de Investigações Gerais da Polícia Civil, SIG, levou para trás das grades uma mulher de 34 anos, suspeita de vender cocaína no bairro Jardim Alvorada. Vamos ao vivo, direto para as ruas de Três Lagoas, onde o xerife Alfredo Neto, El Bigodon, está conosco. Seja bem-vindo, meu amigo, e vamos lá de ocorrências policiais. Olá, bom dia, Israel. Bom dia a todos que nos acompanham. Israel, deu ruim para essa mulher de 34 anos que achava que iria levar vantagem vendendo entorpecentes. A 2ª Delegacia de Polícia Civil começou a investigar o caso e conseguiu levantar informações de que essa mulher estaria vendendo drogas. Foi pedido para a justiça um mandado de busca e apreensão e assim a justiça concedeu. Com o apoio do SIG, Setor de Investigações Gerais, foi feito ali o cumprimento dessa ordem judicial na residência dessa mulher, a qual a rua não foi divulgada, mas fica ali paralela à Avenida Ranulfo Marques Leal, no bairro Jardim Alvorada. Lá, os policiais conseguiram fazer uma busca no imóvel e conseguiram localizar aproximadamente aí 1,4 gramas de cocaína embalados para venda, além de balanças de precisão, entre outros apetrechos para produzir as famosas paradinhas para vender o entorpecente. Essa mulher de 34 anos recebeu voz de prisão, foi levada para a sede da SIG, do Setor de Investigações Gerais da Polícia Civil, aonde prestou esclarecimento e, após o cumprimento da ordem judicial e do flagrante feito pela Polícia Civil, a mulher ficou à disposição da justiça, a qual vai analisar o caso e, dependendo da situação, irá responder ao crime aí em regime fechado, Israel. Eita, Fred, hein? Essa tal da droga realmente corrompe as pessoas na ilusão de fazer dinheiro fácil, né? Tá difícil a vida, tá. Mas se corromper por conta das drogas, acaba dando nisso aí, ó. A Polícia Civil batendo na sua porta, aí, meu amigo, já era. Segura aí, Alfredo, que eu já volto contigo, porque a dona Mari Verdan tem um recado especial para você.